Bom, vou tentar aqui passar a canção. O hino da vitória. Quando estiver em teu mar e não puder atravessar, chama este homem com fé. Entendeu, gente? Eu vou tentar aqui aprender. Agora eu vou tentar estudar aqui a canção. Quem é o homem que teve o poder de andar sobre o mar? Entendeu? Quem é ele que pode fazer o mar se calar? No momento em que a tempestade vier te afogar. Gente, eu vou tentar aprender aqui. Vamos ver aqui. Tentar aprender um cadinho aqui, ó. Quem é o homem que teve o poder de andar sobre o mar? Quem é ele que pode fazer o mar até calar, se calar? No momento em que a tempestade vier te afogar, pois ele vem com toda a autoridade e manda acalmar. Aleluia! Tem um homem que teve o poder de fazer Israel caminhar entre as águas do mar vermelho. Fez caminho no meio do mar para o povo de Israel passar. Do outro lado, com os pés enxutos, puderam cantar o hino da vitória. Então canta, Israel. Quando estiver em ti o mar e não puder atravessar, chama este homem com fé. Só ele abriu o mar. Não tenha medo, irmão. Se atrás vem Faraó, Deus vai te atravessar e você vai voar. O hino da vitória. Toda vez que o mar vermelho tiver que passar, chama logo esse homem para te ajudar. É nas horas mais difíceis que ele vai te ver. Pode chamar esse homem que tem poder. Se passares pelo fogo não vai te queimar, e nas águas se passares não vai te afogar. Faça como Israel que o mar atravessou, e no nome do Senhor um hino de vitória. Do outro lado ele cantou, canta Miriam. Quando estiver frente ao mar e não puder atravessar, chama este homem com fé. Só ele abriu o mar. Não tenha medo, irmão. Se atrás vem Faraó, Deus vai te atravessar e você vai voar. O hino da vitória. Toda vez que o mar vermelho tiver que passar, chama logo esse homem para te ajudar. É na hora mais difícil que ele vai te ver. Pode chamar esse homem que ele tem poder. Se passares pelo fogo não vai te queimar, se nas águas tu passares não vai te afogar. Faça como Israel que o mar atravessou, e no nome do Senhor um hino de vitória. Do outro lado ele cantou, canta Miriam. Do outro lado cantou. Toda vez que o mar vermelho tiver que passar, chama logo esse homem para te ajudar. Vai nas horas mais difíceis que ele vai te ver. Pode chamar esse homem que ele tem poder. Se passares pelo fogo